Thank you, guys. Tu não viu a mulher lá do lado do cavalo? Não, eu quero tirar lá. Todo mundo tá tirando do lado do cavalo. Aí, ó. Eu quero tirar uma foto ali. Rapaz, tu tá com medo de quê? Boa aí. Meu Deus, rapaz, tu deu uma vontade. Precaução, não poder tirar lá do lado do cavalo. Não. El freno.